show ya. Wish me to call you when you turn me on. The way you tell me you want me down. Done it, I done this before you fall. I won't catch you, don't know I'm stalling. Cause you love to have them all crying. Calling me sweetie, telling me you need me. E aí, pessoas, como vocês estão? Eu estou rouca, mas é de felicidade, porque hoje eu estou fazendo a campanha da linha que eu vou lançar com a Simple Organic. Sim, eu estou realizando o meu sonho de lançar maquiagem. Mas assim, vocês não estão entendendo, tá? Não é qualquer maquiagem, é orgânica, é vegana, é perfeita, beleza sustentável, de alta performance. Olha que lindo, vão ser 4 cores e vocês vão acompanhar tudo hoje. Nós já fizemos umas polaroides, né? Que estão lindas, olha só a embalagem. Então é isto, acompanhe tudo o que vai rolar. Esse vídeo vai ao ar quando já estiver vendendo. Então clica no link da bio e compra. Cause you love to have them all crying. Calling me sweetie, telling me you need me. But I'm from a city that's high school. I give them the cinema I go. Cause you a bad money, she don't love money. She break grass real fast like Carmen. Wanna swim down to the deep end. Wanna know all my secrets, honestly. Can you keep it real, cause honestly I can tell that you're real fond of me. Baby, don't be shy. I can see it in your eyes. I've been running around. Too bad I've been sticking out your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it, how you taking all my time. Left, right, can you take it all the time. Too bad I've been sticking out your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stand it, how you taking all my time. Left, right, can you take it all the night. Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it, oh, I feel it coming down too strong. Cause I want ya, and it's hard to resist. Cause I need ya, and it's hard, baby, yeah, cause I believe ya. Hold me tight, pulling on tonight. Hold your cup up, you make it to your clean and proper. Where I'm moving, a weekend lover. You gon' have me on your mind forever. Para as últimas fotos do dia e eu estou me sentindo a própria Kylie Jenner, tá? Ó, aqui. Qual que é o nome disso? Swatch. Tô aqui com todos os tons das sombras líquidas. Então tem Outsider, que é esse verde. Tem Daydream, que é o rosinha. Tripping, azul. Esse dourado e You're So Golden. É um mais lindo que o outro, olha o pigmento. E o mais legal é que dá pra você ir construindo a sombra em camadas, sabe? Você quer bem pigmentado, ou você quer só um brilhinho mesmo. E é isto. Vamos lá. Tirar três, é. Porque vão ser só seis. Vão ser só seis, isso. Tá, mas vamos organizar aqui, ó. Dourado, bom, dourado, né? Roxo. Roxo, azul, a verde com essa. A gente já sabe que tem que tirar uma. Uma dessas, não. Tá, pode tirar essa. Tá. Oh shit! Mais duas. Então, essa tem na caixa. Por que que tem que sair? Difícil, né? Essa tá maravilhosa. Tá muito. Essa tá maravilhosa. Essa também tem na caixa. A gente poderia tirar e deixar fotos diferentes pra quem receber a Polaroid. Acho que eu não faço questão dessa. Não? Tá. Então, também tem na caixa. É. Pronto, fechou. Fechou. E esse foi o vídeo de hoje. Vocês estão entendendo que eu lancei uma linha de produtos de maquiagem? Eu não tenho nem palavras, tá bom? Clica no link da bio, já garante uma das 4 perfeitas. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.